Ah, não.
Nada aqui! Estou a precisar de abrir os parafusos de fogo, já estou para ficar já, hein? Yeah.
Não, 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 não
Where are you from? No. Where are you from? Is that kind of bismo? Yeah. Where are you from? Not the good squeeze. Where are you from? Where are you from? Where are you from? I'm from C. What's the last name of C? Where are you from? Where are you from? Where are you from? What's the last name of C? Where are you from? Where are you from? Ele está com a idade. Está, está de pomba. Vai dar de pomba. Vai, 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 gente. Queres vir aqui para lá para o cachorro, não é? Queres vir aqui para o cachorro, não é? Para lá. Como é que é? Está bom, está bom. Se queres ficar perdendo aqui, estamos obrigado. Aqui não é fio cachaça. É só que está aqui. Está aqui mais um dos meus ossos. Está aqui, mano. Já está aqui. Está aqui mais um dos meus ossos para os arrematados, os cachorros. Roxão, estas gentes, que é isso aqui? Não falta nada aqui, aqui dos vizinhos. Não falta nada. Aqui é 50 dias, tem outra aqui. Já está, já está. Sim, sim, não está ainda. Então, os cachorros da colina que apertaram. Os meninos, os cachorros. Os meninos, vamos lá. Cheers.